Vamos que vamos, meus amigos e minhas amigas, um bom dia a todos vocês que estão comigo aqui todos os dias. Para você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Aqui no meu canal você sempre fica bem informado de tudo o que acontece no Vasco. Se inscreve, aquele joinha e vamos que vamos. Olha, meu amigo, minha amiga, o sabadão está daquele jeito. A mídia toda apostou na vitória do São Paulo. E quando acontece isso, sempre dá o contrário. Esperamos que dessa vez dê o contrário e o Vasco consiga sim a vitória. Torcida do São Paulo meio que até muito confiante, dando uma provocada no Vasco. Está ali esgotando os ingressos. Até o momento, estão com a expectativa de quebrar o recorde de público do ano no Morumbi. Já passaram de 50 mil ingressos vendidos. Estão querendo uma festa muito grande, aproveitando o mau momento que vive o nosso Vasco da Gama. Querem ali e estão dispostos a golear o nosso Vasco. Esperamos que aconteça tudo ao contrário. Sabemos que o nosso técnico, segundo o GE, vai repetir a escalação. Um técnico, Maurício Barbieri, que para muitos pede a demissão do Vasco, porque é inaceitável ele não buscar novas alternativas nesse elenco e sim manter a mesma equipe, tá, meu amigo, minha amiga? A escalação provável é a mesma equipe que o qual perdeu para o Santos. Galaros ali como titular, Figueiredo entrando no lugar do Alex Teixeira, deve estar enfrentando o São Paulo hoje às 18h30. 18h30 que cabe a nós uma certa crítica. Eu queria entender o que a CBF pensa da vida. Eu já sei como que funciona, é um amadorismo muito grande, o Campeonato Brasileiro a cada ano que se passa, a gente sabe que o nível vai descendo, para nós isso não dá para falar. Arbitragens péssimas, horríveis, ridículas. E aí a CBF hoje, vou contar para vocês, só hoje no sábado tem 7 jogos do Brasileirão, sendo esse 5 jogos no mesmo horário, inclusive Fluminense e Botafogo. Nós poderíamos estar curtindo um joguinho depois, mas não, eles têm a proeza de colocarem às 4 horas um jogo muito irrelevante, Bahia e Goiás, se eu não me engano, e depois 5 jogos no mesmo horário. Qual a lógica disso, cara? Sem cabimento, praticamente 50%, né? Praticamente não, 50% da rodada acontece de forma simultânea, sem a gente poder acompanhar outro jogo. Eu vou acompanhar o Vasco, com toda certeza. Mas é fim de semana, tá frio, é muita gente às vezes não iria sair e aproveitar um jogo, para ver um jogo. Mas isso aí é a CBF. Olha, ontem o canal Atenção Vascaíno trouxe uma informação para o torcedor vascaíno. O atacante de lado que o Vasco está acertando o contrato ali virá de fora do Brasil. O atleta atua na Europa e também desperta interesse de outros clubes. O Vasco já está muito próximo de até anunciar esse reforço para o Gigante da Colina. Olha, pezinho no chão, tá, galera? Tem muito jogador ruim atuando na Europa. Não estou querendo jogar ali tristeza na galera, mas tem muito jogador meia boca atuando na Europa. Esperamos que venha um jogador de nível, que chegue para ser titular, porque as últimas contratações, Deus que nos livre. Então, Paulo Brax, a gente quer sim, atue na Europa, mas que jogue em bola, porque tem jogador no futebol sul-americano que joga muito mais do que estão na Europa, né? Um Rojas, um Franco Fagundes, é isso que a torcida quer. Agora, meu amigo, pensamento contra São Paulo, combinar com vocês, hoje, 4 horas, o nosso plantão da Colina de pré-jogo, quero contar com a ajuda de vocês. Se inscreva, compartilha e vamos que vamos.